noite, amigos de todo o Brasil. É um momento sagrado. O órgão já está tocando, o sino soando e Nossa Senhora de Fátima aguarda as nossas orações. Hoje eu estou aqui no estúdio do Padre Juarez de Castro. Hoje eu vou também apresentar o Conta Comigo, à meia-noite. Fica o convite para você rezar com a gente, adoração eucarística. E Nossa Senhora espera nossas orações. Dentro de um minuto, exatamente, nós iremos oferecer nossas rosas de amor à Santíssima Virgem Maria. Enquanto isso, eu quero dar esse recado muito especial por causa do ano mariano 2017, 100 anos de Nossa Senhora de Fátima e 300 anos de Nossa Senhora Aparecida. E por esse motivo, eu apresento para você o kit do ano mariano. Primeiro, deixa eu mostrar essa imagem linda de Nossa Senhora Aparecida, de um material inquebrável. Todo com esse manto bordado, cuidadosamente, com essa coroa dignamente levada sobre a cabeça da Santíssima Virgem Maria, com essas pedras também que a ornamentam. Essa imagem vai ser fonte da presença de Nossa Senhora no seu lar, porque além de tudo, ela reza com você. Quando você aciona um botão, ela vai rezar com a sua família. Ouça só um pedacinho. Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder. Ela reza, você pode apertar de novo e ela para. Ela reza, pessoal, o terço inteiro, não só uma Ave Maria, ela reza todo o terço com você. Então vai ser muito bom rezar com a sua família ao redor da imagem de Nossa Senhora Aparecida. E quando você adquire essa imagem, você vai levar também para o seu lar o terço das mães, que é o terço comemorativo a Nossa Senhora de Fátima e Nossa Senhora Aparecida. As contas azuis lembram a Aparecida e as contas brancas Nossa Senhora de Fátima, e aqui você tem a dupla face da imagem da Nossa Mãe. E quando você adquire então esse kit maravilhoso, você leva de presente esse medalhão lindo, também folheado a ouro, com dupla face. De um lado você tem a imagem de Nossa Senhora Aparecida e do outro lado você tem a imagem de Nossa Senhora de Fátima. Por isso, aqui a imagem das duas mães nesse medalhão lindo folheado a ouro. E mais, você vai levar também de presente essa pulseira folheada a ouro, também com a imagem da Nossa Mãe. De um lado você tem Nossa Senhora Aparecida e do outro você tem Nossa Senhora de Fátima. 0800-111-4444, você pode ligar agora, o pessoal anota o seu número e quando termina o programa, eles ligam para o seu lar. Adquira o kit mariano e celebre com fé essa data especial ao redor das pessoas que você também ama. E agora, às 6 em ponto, eu vou pegar o meu terço e juntos nós vamos rezar por nossas famílias, por tudo aquilo que pedimos, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Estamos ao vivo para todo o Brasil, 6:05, primeiro mistério doloroso, contemplamos a oração e a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Nós rezamos com alguém que fez aniversário ontem, é a Ana Maria, que está no Rio de Janeiro. Alô, Ana, boa noite.
Boa noite, Lúcia. Seja bem-vinda, meu anjo. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Parabéns pelo seu aniversário, que foi ontem, quinta-feira. Muito obrigada. Bom, imagino que você vai rezar pelo dom da vida, não é, Ana? Sim, sim, pelo dom da minha vida. Certo. Agradecer a Deus por tudo, pela ótimo. Minha saúde. Maravilha. E eu quero oferecer o terço pela alma da minha mãe. Sua mãe. Pela saúde do meu pai, Alfredo, que está com Alzheimer. Sei. E em especial a minha irmã Joana, que está um pouco doente. Ah, e de toda a minha família que mora na Paraíba. Tá ótimo. Que Nossa Senhora abra as portas de um bom emprego. Isso. E eu rezo em especial pelo meu marido José, minha Sim. filha Bárbara e Beatriz, Aham. minhas sobrinhas e sobrinhos e afilhados. E por todos vocês, a Rede Filha. Oh, meu anjo, obrigado. E nós queremos também rezar por todos os doentes. Juntos, como uma grande família de fé, clamemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Obrigado, eu vi que a família rezou unida, que Deus continue abençoando. E mais uma vez, parabéns, Ana, pelo dom da sua vida. Segundo o mistério doloroso, contemplamos a flagelação de nosso Senhor Jesus Cristo. Rezamos pela conversão dos corações que ainda pecam e que ferem a nosso Senhor com os pecados. Nós rezamos com a Stephanie, que está... A Stephanie tem 9 anos, eu não sei se é ela ou se é a mãe, mas elas estão encharqueadas, Rio Grande do Sul. Alô, boa noite! Boa noite. É a Stephanie que está falando? Sim. Oi, meu anjo, tudo bem com você? Tudo, graças a Deus. Você tem... Amém! Você tem 9 aninhos? Tenho. Que bonito, seja bem-vinda. Stephanie, para quem que você vai rezar esse mistério? Eu quero pedir pela minha família saúde e paz.
pedir pela minha irmã Gabriele, certo, para a Nossa Senhora iluminar, para minha mãe e meu pai arrumarem emprego, pedir pelo meu primo Carlos Eduardo, pelos meus avós e pela Rede Vida, muita saúde e paz. Ô, minha linda, muita saúde e paz para você também. Que lindo ver você rezando com a gente. Então vamos clamar porque nosso Senhor vai nos ouvir. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, e assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-os do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Que lindo, Stephanie, você rezando com a gente, uma criança oferecendo com um coração puro suas rosas de amor à Nossa Senhora. Deus te abençoe e parabéns por rezar o terço. Ela tem 9 anos, que lindo, né, pessoal? Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos em Nosso Senhor. Nós rezamos pelas intenções do Santo Padre, o Papa. E quem reza com a gente é a Gisélia de Salvador, na Bahia. Ô, Gisélia, boa noite, meu anjo. Alô, Gisélia? Ih, eu acho que tá com problema. Oi, tá... Lúcio.
Lúcio, boa noite. Oi, Gisele, você está me ouvindo bem, meu anjo? Estou ouvindo. Ah, então tá bom. Eu só vou pedir um favor para você, para baixar todo o volume da sua TV, por gentileza. Você pode? Já baixei. Obrigado. Agora dá para a gente não precisar ficar ouvindo o retorno. Meu anjo, para quem que você oferece para esse mistério para Nossa Senhora? Quais são suas intenções? Lúcio, tem um prazer imenso falar com você, viu? Eu estou muito feliz de rezar para minha mãezinha. Ah, todos nós estamos. Viu? Amém. As minhas intenções, Lúcio, é pela vida financeira que o Brasil está vivendo. Sei. Pelos meus irmãos e minha filha que estão desempregados. Sei. E a Nossa Senhora que passe à frente, né? Amém. E ela passe, com certeza. Por mim, pela minha vida financeira, pela minha saúde. Certo. Pelas minhas amigas de trabalho. Claro. E por vocês aí da Rede Vida. Obrigado. Nós também retribuímos, o pessoal está agradecendo. E agora vamos clamar também por todos os que precisam da graça de um emprego. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Obrigado, Gisele, por rezar com a gente e que a Santíssima Virgem Maria sempre seja sua companheira, te abençoando e dando muitas graças. Quarto mistério doloroso, Jesus carrega a cruz e sobe para o Calvário. Nós rezamos pelas pessoas que moram nas ruas, para que nesse inverno também sejam acolhidas e tenham também a quentura do corpo e da alma, o nosso afeto. Quem reza com a gente é a Lúcia, minha xará, ela está em São Luís do Maranhão. Alô, Lúcia, boa noite! Boa noite, Lúcia, muito feliz de estar falando com você. Eu também, meu anjo, aqui de São Paulo, direto para São Luís, é realmente uma sintonia de fé muito grande. E agora vamos rezar para nossa mãe, perguntando a você, quais são suas intenções, meu anjo? Ah, minhas intenções, eu quero só agradecer a Deus pelo presente maravilhoso que é a vida. Muito agradeço bem. Pela saúde de minha mãe e de todas aquelas pessoas que são meus amigos, porque eu sou filha única e Deus me deu eles como irmãos. Que lindo. Eu quero, eles me inspiram, me ajudam e me encorajam a ser cada dia melhor o que eu preciso ser, cada dia melhor. Que testemunho lindo. Lúcia, então, repletos desse amor que você acabou de anunciar também, nós agora dirigimos nossas orações ao Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. São Miguel, São Gabriel e São Rafael, rogai por nós. Obrigado, Lúcia. E vamos continuar rezando do fundo do coração, agora contemplando o quinto mistério doloroso, a crucificação e a morte de Jesus. Nós rezamos principalmente pelos falecidos, para que tenham paz e estejam eternamente felizes com Deus. Nós rezamos com o Joaquim, que está em Rio das Ostras, no Rio de Janeiro. Alô, Joaquim, boa noite. Boa noite, pastor. Tudo bem, meu amigo? Graças a Deus, tudo bem, muito feliz. E eu também estou muito feliz de rezar com você. E agora eu te pergunto, quais são as intenções que você apresenta para Nossa Senhora? Eu
Eu quero agradecer por mim, a Deus, pelo meu santo filho, que eu vou fazer agora no final do ano. Ah. E quero... Pode falar. Eu quero agradecer a Deus pela minha saúde, da minha filha, minha neta, minha irmã. Sim. E do meu sobrinho que está aqui do meu lado, o Leão, o Filipinho. Sim. E os pais todos. E agradecer a Deus a todos por vocês aí, da parte da saúde. Obrigado, meu amigo. É, eu não estou conseguindo ouvir tudo que você fala, nós estamos com um probleminha, deve ser celular. Sim. Mas vamos fazer uma, vamos nos esforçar para rezar bem então. Eu começo e eu te peço para responder. Graças a Deus. Vamos lá, meu amigo? Vamos com Deus. Amém, vamos lá então. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Muito obrigado, meu amigo, por rezar com a gente. E agora nós vamos saudar nossa mãe, mostrando o amor que ela merece. Vamos agora te saudar, ó mãe, com uma salve, rainha. Salve, rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados, filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E que desça sobre você, sua família, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima e dos apóstolos São Pedro e São Paulo, a bênção e proteção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.